Já foram ainda vocês? Ai, mamá, sinto muito, mas o Abel vai resolver isso em 2017. Quem vai colocar o Abel no poder? Mamães sofredoras de Viana, viva essas mamães trabalhadoras de Viana, viva as mamães trabalhadoras de Viana, abra os olhos, 2017 vem já aí, não se engane mais, essa coisa, vota em pela, na hora água não tem, energia não tem, o que é que isso vale? Mais velho, por que tem medo de vocês? É nosso irmão, por que vai ter povo? Ele tinha que vir aqui para ver o tratão. Ô Kemba Kemba! Ô Rembi! Ô Vimuno! Comício, eu estou andando nos bairros. Já estive no Cacuaco, já estive na Petrangol, estive na Babor, estive no Rocha Pinto, estive no Sambizanga. Hoje vim passear neste lado. No próximo fim de semana vou naquele lado ir até nos Molevos. Porque é preciso andar com o povo, viver com o povo, entender as coisas. Está bem? Eu conto convosco em 2017. No dia que as coisas mudarem e eu estiver no palácio, cada mamã pode vir lá no palácio e dizer: ô Mano Abel, você vinha em Viana, nos prometeste, agora não estás a fazer. Tem esse direito. O palácio da República tem que ser a casa do povo. Quem quiser vai lá se queixar no presidente. Não pode haver tropa aí, o povo não chega. É presidente da tropa ou presidente do povo? Então o povo tem que chegar lá. Quando eu estiver lá, vocês vão chegar lá.
Meus irmãos, minhas irmãs. Minhas irmãs, meus irmãos. Eu sou o vosso irmão Chivucubucu. E quero vos prometer já, em 2017, Angola vai mudar. Angola vai mudar. Muda, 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 muda. Vai mudar, mas não é mudar para os presidentes e os ministros, mudar para o povo. Não podemos aceitar o rio quase até aí perto, as pessoas não têm água, isso é crime. Você pode aceitar isso? Combinado? 2017 combinado? 2017 combinado? Viva Viana! Viva o povo de Viana! Viva as mamás com suegue de Viana! Suegue! Suegue Viana! Suegue Viana! Suegue Viana! Durante toda a minha vida, vou zungar dele.